Fala galera, aqui é o Vitor fazendo mais um vídeo, fazendo do pack do Noel da Lareira. Pode clicar aqui. Aí depois eu vou fazer desse pack aqui, ó. Papai Noel clássico e também do Papai Noel noturno. Bora pra agora. Aí galera, se inscreva no canal, deixa o like, comente. É, 34 quilos. Esse pack é muito bom, vale a pena comprar. Se vir uma vez aí na loja, vocês compram, é muito bom, muito apelão. Falou galera, tchau.